Vamos lá. Ah, não. Que isso, cara? Ah, duvido. Me perturbar agora. Caraca, muito chato, velho. Ah, saiu a internet na hora. Putz, grilo. Cara, é melhor ligar os dados. Porque se isso acontecer, não vai ter como voltar. É melhor ligar os dados, que se isso acontecer, fica toda hora sai Wi-Fi, sai Wi-Fi, sai Wi-Fi. Pelo menos na hora eu ainda vou ter internet. Conecta esta bodega, obrigado. Ai, vamos lá. Agora tem que jogar de pretas. Agora tem que jogar de pretas, peraí. Agora eu vou ter que trocar. Putz, vai ser difícil jogar de pretos. Beleza. Qualquer coisa tática que ele vai tentar. Qualquer coisa tática que ele vai tentar no seu jogo aqui. Vamos ver, ele vai jogar lá. Esse que é o problema, ele vai dar o rock pequeno. Ou simplesmente rock. Não, ele tem que especificar rock pequeno, filho. Caraca. Calma, João. Ele tá pensando no tático. Vai ser que esse cavalo pra lugar nenhum, não. Ai. Ele deve estar pensando no tático. Ele quer liberar a casa pra esse cavalo dele aqui, ó. Não, ele deve ter sacrificado o cavalo à toa. Não é possível. Ele vai dar cheque aqui agora. Vai jogar aqui. Dama H5, cheque. Falei? Tá, o que ele deve estar pensando? Tá querendo invadir aqui? Entendi até agora. Cheque. Ou por que eu não cobria, cara? Por que eu não podia cobrir? Ah, tá. É muito calculista, tá? Deixa ele ficar com a torre, velho. Deixa ele ser feliz aí com a torre.
Cara, é impossível, mano. Cara, é impossível, mano. Cara, é impossível, mano.
Cara, impossível, mano. Mano, impossível, velho.